Olá, boa noite. Hoje na Voz do Brasil você vai ouvir mais moradias do Minha Casa Minha Vida. Desta vez, presidenta Dilma entrega casas em São Paulo, Minas Gerais e Bahia. E inaugura laboratório que vai desenvolver tecnologias para baratear e aumentar a produção de cana, gerando mais energia limpa. E ainda, viagem de avião em classe econômica e carros compartilhados são as novas medidas para economizar e reduzir gastos do governo. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!